Galera, vamos conhecer Guararema, hein? Do alto e avante, hein? Tudo certo pra decolagem? Tudo certo, vambora. O que que é isso aqui, esse X aqui? De filme? O que que é esse X aqui de filme aqui que eu não tô entendendo? Ah, tá. Vamos lá. No obstacle avoidance mode. Please fly with caution. The home point has been updated. Calma, please calma, be mindful of the new return to home point. Ó, aqui tá longe dos obstáculos, ó. Longe dos obstáculos. Olha lá, vem ver, Maria. Vem ver, Maria. Aqui. Vem ver, Maria, aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Aí, ó, tá vendo? É isso que ele tá mostrando. É, aqui, ó. Vou dar um zoom, ó. Um zoom ali, ó. Já vou subir já ou não? Vou subir já. Vambora. Opa, vambora. Tadinho, olha lá, foi embora o bichinho. Olha lá, olha lá. Ele sumiu. Olha aqui. Meu Deus do céu, que negócio caiu dentro do rio. Mas é muito engraçado. Nossa, ele sumiu a potência do bicho. Gente do céu. Muito legal. Fica tomando conta da vida dos outros. Dá pra saber tudo. Nossa, mas ele sumiu. Sério mesmo. Cadê? Sei lá onde ele tá. Tá ali, ó. Tá aqui, ó. Lá onde ele tá. O problema é que eu encontrei um lugar que se eu perder, como é que se diz? Ah, não. Onde que ele nasceu? Onde que ele saiu, hein? Vocês lembram? Ele Sim, foi pra trás. Direção de lá. Não, onde que ele decolou, você lembra? Aqui. Fora da árvore, né? Aqui, ó. Tá, porque ele pode voltar na árvore, isso que é a merda. Se der perda de sinal. E ele volta pro mesmo lugar. Volta. Olá, amor. É lindo aqui, hein, cara? É lindo aqui, hein? A gente atravessou o lago. Ele tá indo. Ele tá a 358 metros da gente. Ele tá indo, hein? Ah, ele tá indo, ele tá indo. Tá indo. Sei tá que ele foi aqui. Embora, bichinho. Engraçado, né? Diferente, né? Um mundo totalmente novo, se a gente prova a pensar. Esse é o quê? Conexão à internet ou não? É, conexão Wi-Fi. Mas é um Wi-Fi monstruoso, cara. Ele tá indo. Vou subir mais aqui pra pegar mais sinal. E a gente vai ele ver. Ali, ó. A gente vai ver Guararema de perto. É, não? Não, imagina, ele tá bem longe. Ele tá voltando. Ele tá a 613 metros. Aqui tem. Isso aqui pode ir até 10 km, gente. Você perdeu esse bichinho aí, rapaz, como que não amarra? Não, ele volta automático. Olha lá, ó. Vai ficar procurando, mas será doido. E olha, ele já tá bem alto, ele tá a 117 metros, que é o meu teto onde eu posso ir. E vou, ó. High winds, please fly with caution. Olha isso aqui, cara. High winds, please fly with caution. High winds, please fly with caution. O que quer dizer, Maurício? High winds, High winds, please fly with caution. Tentando de colchete. Gente do céu, hein? Fica vendo aí? Hã? Olha que bonito. E é bem vivo as cores, né? É, é uma imagem bem, bem feita. Ó, aqui eu tô dando um zoom na casa dos cabras. As casas dos outros. High winds é altos ventos, amor. Altos é, ventos. Traz mais perto, por favor. Altos ventos, aí eu já vou trazer. Já tô trazendo já. Aí. Tá vindo o bichinho, a mariposa. Tá vindo. Calma aí, ó. Olha o barulho dele. Não é o barulho dele? Não, é o carro. Ó, agora aqui, ó. Só aperto aqui e ele já volta, ó. Já volta pra mim. Quanto tempo custa um bichinho desse? Ó. É, vou estar na posição de decolagem. Ó. Return to home. Esse aqui. Acho que ele vai ficar. Ele vai ficar pitando é aqui. É isso, ele vê onde ele tá vindo aí, que é cheio de água. Então. Não, mas agora tá de boa. Olha, já ele chega. Ele tá 512 metros de distância, ó.
512 metros a 112 de altura. Eu já vou até descer porque não precisa tanto alto. Cara, uns 5 pau. 5 mil? É. Um bagulho desse. Esse aí tem tudo. A câmera dele é de 4K. Entendeu? Deve a alma, mas é tem bom. Um drone. Ah, meu Deus. Aí se perdeu o bichinho lá em cima, eu fiz assim, como foi embora. Tem, quando olha lá onde a gente tá, onde a gente tá, onde a gente tá. É assim, sim, é isso mesmo. Quer ver a gente? Certo, a mansão ali, ó. A branca rosa. Cadê a gente? Aqui, filho, aqui, ó. Aqui é a pracinha, aqui nós aqui, ó. Não, não vai ver nós, né? Cancel return. Já, ó, já cancelei aqui, ele já tá provavelmente aqui, ó. Onde que, por onde que a gente tá? A gente tá aqui, acho que ele tá aqui, ó. Acho que ele tá aqui, ó. Tá aqui. Ele tem que vir por cá, né? Tá vindo, ó, o barulhinho de um cego. Ó lá. Caralho, pro cacete. Meu filho, né? Cadê ele? Tem barato. Ah, tá ali embaixo, ó. O mesmo que esse faz. Olha nós duas aqui, Maurício. Olha aí. Ele tá por aqui, gente. Eu não enxergo. Tá ali, pior que eu não enxergo aqui, nada. Ó. Pelo tamanho dele. Ó o barulho. Legal, né? É uma, um brinquedo de adulto legal, né? Ó o casal. Daí. Eita, ele tá indo pra lá. Ele tá indo cair na minha cabeça, tá longe demais. Ó o casal. Não, ele tá vindo. Caramba. Filmando a gente. Vou tirar umas fotos, peraí. Meu Deus do céu. Vem, Maria, só uma, mano, só pra você. Ninguém vai ver, não. Não gosto, eu não gosto de tirar foto, não. Eu nem caibo mais dentro desse negócio. Vamos lá. X. Meu Deus. Mais uma. Meu Deus do céu. X. Aí, peraí, deixa eu dar um zoom aqui no negócio. Vai tirar isso aí. Peraí, tá chegando, tá chegando. Peraí, deixa eu enquadrar mais aqui, peraí. Aí, peraí. Espera X quando você tirar a foto. Peraí, peraí. O que é o que ele tá fazendo? X. Pronto, apareceu o controle, né? Olha lá. Peraí, vamos. Oxe, tá fazendo aqui com você? Landing. Beleza. The home point has been updated. Please be mindful of the new return to home point. É um brinquedo legal, né? Isso aqui, pra área de segurança, é o que há. O pessoal tá... Filmagem, filmagem, tudo. USB disconnected. Tá indo nessa onda aí.